vai entender. Eu fecho os olhos, escuto o som da chuva, me distancia na imaginação. Meu corpo dentro do meu coração, eu quero ser livre. Abrir a porta da cabeça e encontrar a solução que me convém, a evolução que nos faz tão bem. Além do universo, talvez um mergulho em um mar onde eu possa respirar. Olhos e acordar, a sensação ruim da solidão. Tentar se sentir-se só é respirar em silêncio, esperar que o pesadelo não se torne real e que os sonhos se realizem. Seja possível não ter fim, sonhar eternamente, sim, isso é transcendental. Será que é real? Preocupação na minha imaginação.